Boa tarde, pessoal. Boa tarde, Rogerinho. E hoje, último dia que eu tô aqui, dando várias dicas para vocês fazerem um kit de verão. E detalhe, hoje vai ser sorteado o kit que eu fiz durante toda a semana. Nós fizemos vários itens essa semana, todos eles item para pós-sol, para hidratação de pele, tá certo? Meu nome é Márcia Victoria, sou química industrial, sou pós-graduada em cosmetologia e vim aqui hoje ensinar para vocês o óleo hidratante, ou seja, um óleo de banho, um óleo hidratante que você pode passar pós o banho ou embaixo do chuveiro. Márcia, qual a diferença do óleo hidratante para a loção hidratante? A loção, ela hidrata, fica na pele. O óleo também fica, mas tem gente que não gosta daquela sensação de gordura na pele, da pele tá hidratada, aí prefere passar um creme porque o creme seca, vai ficar a seu critério. Agora, o melhor de tudo, gente, olha quanto você gasta para fazer esse óleo 100ml, R$12. Sabe quanto você encontra aí nas perfumarias, nas revistinhas, nas farmácias? R$57, mais ou menos. Olha a diferença de preço. Para você que quer fazer um kit para vender para sua vizinha, para o seu parente, olha que dica bacana. Fora as outras da semana. Então, se você perdeu, volta aí e assiste as outras dicas da semana. Vocês vão adorar. Vamos lá? Muito simples de fazer. Primeiro item que eu tenho aqui, gente, é o óleo mineral, que é a vaselina líquida, muito simples de achar. Qualquer farmácia você encontra, qualquer loja de produtos químicos. Márcia, não encontrei, me chama no WhatsApp, vai lá no Instagram da Rainha das Essências, rainha_das_essências. Me chama no WhatsApp, que vai ser passado o NGC para vocês, que eu vou tirar todas as dúvidas de vocês. Márcia, não encontrei perto da minha casa. Você manda? Mando pro Brasil todo, fora do Brasil também. Então, basta você entrar em contato com a gente, tá bom? Então, vamos lá. Primeiro item que eu tenho aí no óleo hidratante, que é o óleo que nós vamos fazer agora, é a vaselina líquida óleo mineral, que é fácil de encontrar, como eu falei para vocês. Função, um super hidratante para a pele, tá certo? Ele é bem hidratante, a vaselina líquida. Segundo item que eu tenho aqui, gente, é o óleo de amêndoas, que hidrata, amacia e devolve a oleosidade natural da pele, além de ser rico em vitamina A e E. O outro item que nós temos aqui é o óleo de semente de uva, que foi usado em algum dos produtos anteriores aí, para quem assistiu os vídeos viu, tá certo? O óleo de semente de uva é um super hidratante, ele é antioxidante, produtor e condutor de vitaminas. Olha que bacana que é esse óleo. Então, para você que tá aí, Márcia, amo o óleo de semente de uva, posso usar puro? Pode, o problema é que ele é um pouquinho mais viscoso. Então, eu indico você tá sempre misturando com uma vaselina líquida. Vamos lá, vamos colocar o óleo de semente de uva aqui. O próximo item que eu tenho aqui é uma essência floral gold. Então é assim, eu vou colocar essa essência que é adocicada. Você que vai fazer o seu óleo hidratante, Márcia, eu quero fazer de mil flores, eu quero fazer de jabuticaba, quero fazer de maracujá, da forma como você quiser, a essência que você quiser, você pode utilizar. Então eu vou usar esta que eu acho maravilhosa, mas fica a critério de vocês. Se vocês quiserem saber o nome direitinho dela, que eu não posso falar aqui, vocês me chamam no WhatsApp que eu conto, tá bom? Que é uma essência importada, então ela tem o nome da essência importada, que eu não posso estar falando aqui para vocês. Próximo item que eu tenho é o óleo de silicone. Para que que eu uso óleo de silicone? Se eu for usar esse óleo hidratante embaixo do chuveiro como óleo de banho, eu preciso do óleo de silicone, porque o óleo de silicone ele forma um filme na pele e não deixa a essência sair. E nem os demais óleos, que é o semente de uva, que é de amêndoas, não deixa sair embaixo do chuveiro, tá certo? Então olha aqui o óleo de silicone. Por último, gente, eu tô usando óleo mineral, que é a vaselina líquida, e óleos vegetais. Para uma mistura perfeita, eu preciso de um emulsionante de óleo para misturar o óleo mineral com os óleos vegetais. Então eu uso o emulsionante de óleo, tá certo? E por último aqui, eu vou colocar uma pitadinha de BHT. O que que é isso? É um antioxidante, tá certo? Eu vou colocar porque eu usei muito óleo, então pode ser que aconteça de oxidar. Eu já coloquei o BHT já para me certificar que não vai acontecer. Olha, misturei os itens
Tá pronto. Gente, não é muito simples de fazer? Misturou os itens na ordem, acabou, tá pronto o óleo. E depois que ele estiver pronto, que você envasar, no dia seguinte ele vai descer um pouquinho como tá ali, neste que eu trouxe pronto. Então esse aqui tá um pouquinho turvo, mas ele vai voltar a ficar transparente igual esse aqui, tá certo? Gente, agradeço a todos. Para quem não me assistiu, para quem não viu esses itens maravilhosos, volta aí na segunda-feira. Hoje é o último dia. Eu vim mostrar para vocês como é que faz, vim ensinar vocês como é que faz o óleo hidratante. Agora, fora isso, gente, tem inúmeros itens que vocês podem fazer. Ou seja, liga para mim, me chama no WhatsApp, tem os cursos que vocês podem fazer para estar produzindo esses produtos artesanalmente, tá certo? Então, qualquer dúvida, meu nome é Márcia Victoria. Tive o prazer de participar do programa Faça Você Mesmo. E aí, tô aqui com vocês. E hoje foi o último dia. Então, aguardo o contato de todos. Muito obrigada.